Ei, Oi, tia. oi, Clara, Davi, Ei, tia. Brenda, Eu oi, oi, oi. João Vitor, Otávio. Oi, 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 oi. Tô adorando ver todo mundo de uniforme, ó. Aqui é nóis, é que surrei. É gol! Ah, mulher, que é gol do que surrei, rapaz. É gol do que Ele surrei. já tá precisando Mas voltar. nem tá jogando Ficou doido. futebol, Breno. Breno ficou doido. Heitor. Um pouquinho de emoção no jogo de futebol. Depois sou eu que fico doido, né? E nenhuma vez você fica doido. Tô esperando o Raoni. Será que o Raoni vai entrar? Tia, o Raul não entrou na aula de matemática. Talvez É, ele ele não não entrou. entrou. Né, João? Fiquei tranquilo aí. Agora é E português, nem tá, Lucas. pessoal? Nós temos uma aula de português hoje e outra. Pode pegar caderno. Peraí, que eu vou pegar o caderno. O Se parar. caderno também, Sim, nós vamos usar caderno, vamos usar a bolsinha. tia? Vou usar o caderno. Peraí, tia. Tia, a gente vai usar o quê primeiro? Só um minuto. Nós vamos usar primeiro o livro, tá? Ô, tia, Oi? pra eu não me perder, eu fiz um monte de negocinho assim no caderno. Isso. Vamos lá, então? Bom. Ô, João, eu tô vendo você assim, João Vitor, de cabeça para baixo, de lado. Tia, eu tô te vendo de cabeça para baixo. Também. Pessoal, olha só, nós vamos fazer uma atividade, nós vamos fazer juntos, tá? A atividade da página 99, tá escrito assim, ó, oralidade. Quem já fez, tudo bem, não tem problema. Mas nós vamos fazer agora aqui juntos, vamos resolver aí essas atividades. Porque pede para conversar, pede O para. tio eu fiz. Ok. E aí nós só vamos Essa liberar os página, tia? microfones quando tiver dúvida, tá bom? Ô, tia, eu trouxe o copo, mas eu esqueci de colocar água. Ah, Fiorella, vai lá rapidinho. Ó, minha garrafinha, ó. Tia, eu também vou pegar minha garrafinha. Vai lá, Tia, eu vou aproveita. lá pegar. Davi, tá escuro O Heitor aí? tem. O Heitor tem fliperama na casa dele, Ah, no quarto melhorou. dele. Ô, tia, porque eu liguei uma lâmpada. É, não, dava pra ver você assim, mas atrás tava bem escuro. É pra eu ver o livro bem. Pode apagar se você quiser, não tem problema não, tá? Tem algum cachorro fazendo coisas de cachorro aí, que eu tô ouvindo. Ah, aqui no meu quarto. Otávio, que falou. Tem algum cachorro fazendo coisas de cachorro, né? Eu trouxe um copo do Vamos lá, jardim vamos pra. esperar a Clara voltar e nós vamos começar. Já deixa o caderno aí, pessoal, já na disciplina de português, tá? Quem já está com o caderno, já abre, já deixa aí na disciplina de português. Nós vamos fazer algumas anotações hoje.
Voltei, tia. Ok. Então, lá na primeira atividade, fala assim, ó, que elementos. Não, primeiro traz um tema, né, que é discussão. Aí tem assim, ó, quando você faz uma pesquisa na internet, você confia em todos os sites? E aí, vocês confiam em todos os sites? Pode abrir o microfone aí para falar com todos. Não. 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 Alguns sites não são confiáveis, Alguns mas sites não são confiáveis. Você considera que o dicionário escrito coletivamente, como o Wiktionário, traz definições confiáveis? Sim. Será? Vamos juntos Yes. discutir sobre esse assunto. Então, a primeira coisa que nós vamos anotar aí no nosso caderno, pega o caderno aí que eu vou compartilhar com vocês aqui uma tela. Que página de português mesmo? Página 99. Pode pegar o caderno e anota esse primeiro, coloca lá a data de hoje, claro, né? Hoje é dia 15/4 de 2020, lá na disciplina de português. 15/4 de 2020. E anota essa pergunta aí, ó. Como discernir uma informação falsa de uma verdadeira? Como a gente pode fazer para diferenciar uma informação falsa de uma informação verdadeira? Anota essa pergunta aí que nós vamos conversar sobre ela. Tinha para anotar o quê? Essa pergunta que está aí na tela, como discernir uma informação falsa? Tá todo mundo conseguindo visualizar aí? Tia, o que que é Ok. discernir? Diferenciar, distinguir. Então, essa é a nossa primeiro assunto do nosso encontro marcado hoje. Quem já fez, quem já copiou aí a perguntinha, vai mandando um ok aí. Que é isso, João Amaral? Ah, ok. Como discernir uma informação falsa de uma verdadeira? Alguém já sabe como fazer isso? Não. Fala aí, Breno. Não sei, tia. Como? Vendo se tem data e o nome de quem escreveu. Boa, mas tem outras maneiras também. Alguém mais tem alguma ideia de como a gente pode diferenciar uma informação falsa de uma informação verdadeira? Pesquisando no professor sobre um lugar que você pesquisou para ver se ela é falsa, fala coisas falsas ou verdadeiras? Ou Pesquisando o vendo site, né, João? comentários. Ou vendo os comentários, isso aí. Então, olha Que só. Oi. dependendo da rede, né? Ah. Ver as pessoas que visualizaram e gostaram ou não Ah, desses. tá. É o que o João falou, né? Observar os comentários. Então, vamos anotar aí, ó. Quer ver? Algumas estratégias. Então, ó, anota aí. A primeira é considerar a fonte. Foi o que o João falou, ó. O João Victor falou. Pode Tia, anotar. volta uma rapidinho que eu tô terminando de copiar ela. A outra? É. Essa? Pode. Quem não terminar de copiar, pessoal, me avisa que eu volto, tá? Tio, o bate-papo tá desativado. É, porque tinha pessoas que estavam brincando na hora da aula. Mas você falou que era para eu botar o ok, não era? Não, ok na tela. Pronto, Aquele joinha assim. pronto, tia. Assim, Breno, ó. Eu sei como é que faz, é porque a gente falou ok.
Aí, ok, eu imaginei que tinha que escrever, né? Não, não. Então vamos lá, pessoal. A primeira forma aí de descobrir se a informação é verdadeira ou não é considerar a fonte e avaliar se ela é reconhecida. Então anota aí, ó. Considerar a fonte foi o que o João falou, pesquisar sobre o site, né, para ver se esse site é reconhecido, se ele tem credibilidade, se as pessoas acreditam nele. O segundo, a segunda forma é Segunda estratégia, no caso, é ler o texto todo e não somente o título ou pequenos trechos. Então, quando eu estou pesquisando sobre algo, Otávio, é para anotar, tá? Quando eu estou pesquisando sobre algo, eu tenho que ler todo o texto sobre o assunto e não pequenos trechos, tá? Não só o título. Ah, a professora pediu para pesquisar sobre. Só um minutinho. A professora pediu para eu pesquisar sobre mamíferos. Você lê só o título e anota as informações, não lê todo o texto. Então, uma estratégia é ler todo o texto, tá? Ô tia, minha tela tá virada de cabeça, tipo, pra cima, mas eu tô tentando virar ela de cabeça pra baixo, mas não tô conseguindo. Vou voltar e vou entrar novamente para ver se te ajuda, tá? Aí, ajudou? Tia. Tia, Oi? acabei de copiar. Tia, é pra copiar isso? As duas estratégias. Porque, Breno, olha só, amanhã a tia Dulce vai passar uma atividade de pesquisa e vocês vão pesquisar na internet. Então, eu preciso que o quinto ano anote todas essas estratégias aí, estratégias que nós devemos usar quando nós estamos fazendo uma pesquisa sobre qualquer assunto na internet, porque amanhã nós vamos fazer, tia Dulce vai passar uma atividade de pesquisa. Então, se você ficar em dúvida se a informação é verdadeira ou não, é só você olhar essas estratégias aí, tá? Fala, Davi. Tia, Terminou? posso beber água? Porque eu tô com dor de garganta. Pode, sim. A tia E aí, já quando for falou. terminando, vai mandando um joinha assim, ó. Lembra que a gente tinha falado antes que era pra pegar? Vamos, pessoal. Ô tia, antes eu tava com o copo do Bob's, agora eu tô com o copo do Jorge Mateus. Repete, por favor. Antes eu tava com o copo do Bob's, no Bob's assim, agora eu tô com o do Jorge Mateus. Ah. Então, essas aí são as estratégias. Então, quando a tia Dulce passar amanhã a pesquisa, nós vamos fazer uma atividade bem legal. Então, ó, Fiorella já terminou, Davi, né? Otávio. Mateu, Heitor, já? Heitor, isso. João Vitor? Ok. João Amaral também, né? Ok. Só falta Clara e Breno. Terminei, tia. Ok. Posso, Breno? Tia, eu tô no último. Ler o Tia, eu texto posso ir ao banheiro? Beber tanta água me deu vontade de ir ao banheiro. vai e só e não só o título ou pequenos trechos. Como é que você sabe que eu tô aí, tia? Você é vidente? Ah, porque você falou que era o último. Não, tia, Ler porque se só todo e falar somente os. não, eu não tava. Ô tia, Oi. ontem eu tava bebendo água, né? Eu fiz barulho com o copo. Olha o próximo aí, pessoal. Deixa eu voltar aqui para ver. O próximo é verificar o autor, se ele é confiável, se existe de fato
se ele fez outras publicações e a especialidade dele. Tia, eu vou ter que usar. Eu vou ter que usar duas páginas, tá? Não tem problema. Eu volto. Ô, tia, um tem mais? Breve. Esse daí é o último ou tem mais? Ô, gente, eu tô só o título ou depois o ou é o quê? Ah, tá. Ou pequenos trechos. Eu voltei aí pra você, Breno. Ô, tia. Só um minuto. Posso, Breno? E acabei. Pode ir. Deixa eu ver se depois tem mais. Depois tem mais dia. Dois. Depois tem mais dois, ó. Tá bom? Verificar o autor. Anota aí, ó. A outra estratégia é verificar o autor, se ele é confiável, se existe de fato, se fez outras publicações e a especialidade dele. Quem escreveu sobre esse assunto, né? Foi o que eu falei. Mesmo é uma pessoa fantasia. Tia. Oi? Minha avó não para de me ligar. Ah, tá com saudade. O outro aí, o segundo é avaliar se o assunto faz sentido ou se parece um absurdo. Né? Porque tem coisas que a gente lê também na internet que é um absurdo, que não tem sentido nenhum. Eu tinha verificar o autor igual. Verificar o autor, se ele é confiável, se existe de fato, se fez outras publicações. E a especialidade dele. O autor não existe. Já vou parar de me ligar. Tem que passar para ela os seus horários de aula e ela não te liga. Eu falei com ela, só que ela não entende. E o outro é avaliar se o conteúdo faz sentido ou se parece absurdo. Tia, eu acabei a primeira. Aham, anota a segunda. Avaliar se o conteúdo faz sentido ou se eu parece... Eu acabei tudo. Eu também. Vai ter mais, tia? Tem mais dois só, tá? Tá. Breno, quando finalizar aí, me avisa, hein? Acabei. Ok. Acabei. Acabei. Acabei, tia. Toca aqui online. João Victor, seu irmão também está tendo aula, sim? Agora não. O meu teve. Ah, mas durante a semana tem, né? O meu já tem. O meu teve faz pouco tempo. O dele acabou faz pouco tempo. O meu tem todos os dias. O do meu irmão tem todos os dias. Tia, eu acabei.
que eu acabei. Vamos juntar os dois últimos. Olha aqui, ó. Foi a primeira coisa, acho que foi o Breno que falou, né? Verificar a data de publicação do texto, né? O Breno falou sobre isso. Pode anotar isso aí, ó. Verificar a data de publicação do texto e comparar textos que tratam do mesmo assunto. Verificar a data de publicação do texto e comparar texto que tratam do mesmo assunto. Ô, tia, eu não sei se você tá, mas eu acho que algumas pessoas da turma devem estar. Sem o uniforme, com outro... Não, eu tô de uniforme, peraí que eu vou te mostrar. Tô de uniforme, calça. Tô de calça. Eu tô de uma saia, mas não da minha escola. Você achou que eu tava de shortinho, não, né? Tia. É uniforme completo. Tia. Oi. Eu tô de calça, de pijama. É porque a gente não sai de casa, né? Então é interessante a gente se arrumar para vir pro encontro. Como se a gente estivesse indo para a escola mesmo. Ô, tia, já que aparece lá do peito para cima, ah, e não aparece as pernas, eu tô de calça de pijama. Ô, tia, eu acabei tudo. Eu troquei. Os dois. Todo mundo terminou aí? Eu acabei. Eu não, tia. Então, ó, essas são as estratégias. Já acabei, pra tia. Não ficar em dúvida com relação a uma informação quando for pesquisar na internet, tá? Acabei. Ok. Acabei. Eu tô com esse, é tipo uma saia short. Eu tô de Eu tô de bermuda preta e verde. Vamos lá, então. Agora, voltando aí pro livro, vamos voltar lá no livro. Deixa eu achar o meu livro, tá aqui. Só um minutinho. Deixa eu dar stop aqui. Volta pro livro. Deixa eu ver se é esse. Não. Só um minuto que eu vou achar. Banho chique, não te amassou, né? Não, era de vocês mesmo. Eu acho que eu abri o livro aqui hoje, não, né? Só um minuto, hein? Enquanto isso, o João tá brincando de carrinho. Uai, João. Que nós vamos entrar depois. Ei, João Amaral, carimbão, hein? Ó, desliga o microfone, por favor. Lá no livro, na página 99, pessoal, olha só, hein? Deixa eu só verificar aqui. Ah, tá. Descobri. Deixa eu... Achei o livro. É aqui, ó. Achei. Todo mundo tá vendo o livro aí? Quem tá vendo o livro, coloca. Sim! Ok. Vamos lá, sim, então, para a questão 1. Que elementos é essencial para que ocorra uma discussão? Alguém quer compartilhar? Na troca de opiniões. Troca de opiniões? Uma pergunta. Uma pergunta. Uma coisa que a outra não goste. Pia, uma opinião diferente da outra. Um assunto para ser discutido. Faz a correção aí, pessoal.
Para que aconteça uma discussão, tem que ter um assunto para ser discutido. Página 99, tá? Um assunto tia. Para ser discutido. Oi? Ah, não. Eu ia pedir para você repetir, mas você já repetiu. Ô, tia, vê se tá certo. É sobre o que está sendo discutido, tá certo? Pode ser. Agora vamos ver na número 2, qual é a diferença entre discutir e brigar? Quem quer falar? Discutir é oral, brigar não. Tia. Vamos lá. Qual é a diferença entre discutir e brigar? Fala, Breno. É, discutir são com as palavras e brigar são com as palavras e atos. Ah, sim. Davi Zanon. Tia, um é físico e outro é oral. Pode ser. Deixa eu ouvir o Otávio. Quer falar, Otávio? É, discutir é trocar ideias sobre o assunto. E brigar é não aceitar a opinião do outro. Muito bem. Mais alguém quer falar? Deixa eu ver aqui. Mais alguém? Heitor? Não. João Amaral. João Amaral tá inspirado hoje. Oi, tia. Eu tô com uma aqui na cabeça, só que eu acho que não faz muito sentido. Compartilha aí pra ver se é. Compartilha. Discutir é oral e brigar de porradaria. Isso, né? De agressões. Coloca agressões. Né? Então, discutir é conversar com alguém sobre algum assunto. Coloca aí, ó. Discutir é conversar com alguém sobre algum assunto. Fala, João Vitor. O meu tá certo, eu coloquei discutir é oral e brigar não. Pode, aí você coloca brigar, você pode colocar agressões, né? Coloca na frente agressões. Então, discutir é conversar com alguém sobre algum assunto, sobre algo. E já brigar é ofender as pessoas, é deixar a pessoa chateada. A gente briga, a gente ofende, né, Otávio? A gente ofende, a gente deixa a pessoa chateada. Vamos lá, vamos compartilhar o número 3 aí. Sobre a linguagem usada na discussão, responda aos itens. A melhor forma de dizer que suas ideias são diferentes das do colega. Não concordo com o que você falou. Muito bem. Não concordo com o que você falou. É isso aí. Essa é a resposta correta. Não concordo com o que você falou. Na letra A. Clara tá fazendo, Clara? Letra A, hein? Da página 99. Letra B. Uma boa maneira de apresentar seu posicionamento sobre o assunto é... Em minha opinião, essa explicação está correta. É a única resposta correta na letra B. Em minha opinião, essa explicação está correta. É assim. Letra C. Quando concordamos com uma ideia do colega e queremos expor algo mais sobre essa ideia, dizemos... Além do que foi dito pelo colega, queria acrescentar que... Ô, tia. Acertei todas. Oi? Ora, mas... Eu falei a mesma coisa que todo mundo leva embora, mas é que meu áudio estava desligado. Oh, não tem problema não. Tia. Oi? Na B, estava errado. Enquanto você ia falar, eu apaguei e coloquei a certa. Muito bem.
E aí, a número 4 da página 100 agora, pessoal. Página 100 aí do livro. Tia, meu celular tava despertando. Tia, página 100, você disse... Tia. Oi? Tia, você disse que a página 100 tinha que ser no caderno, né? É, então pega aí pra quem já fez, né? Quem não fez ainda tem que fazer no caderno, tá? Então, acertei. As atividades no caderno, pessoal, coloca, por favor, a página, tá? Tia, posso falar a resposta do meu? Sim, só um minutinho. Ó, para se preparar melhor para a discussão, você lerá o texto Enciclopédia. Só um minutinho. Enciclopédia, dá para confiar no Wikipédia? Wikipédia, desculpa. Antes da leitura, faça o que se pede a seguir. Então, letra A. Pergunte a duas pessoas conhecidas da escola ou de casa, no caso, como nós estamos em casa, né? Se elas confiam em todos os textos que leem e como elas fazem para saber se uma notícia é verdadeira ou falsa. E compartilhe com os seus colegas. Quem quer ler a resposta? Eu. Lê aí, Otávio. Tia, como só tinha minha irmã em casa, então só ela respondeu. Okay. A era... Não, procure em sites confiáveis. Ok, mais alguém quer compartilhar? Breno, vai, Breno. Minha mãe e meu pai não, porque só vendo se, porque alguns sites podem não ter a data e essas coisas. Na verdade, foi meu pai que falou que era pra eu botar isso, não sei, que eu botei minha mãe e meu pai mesmo. Ok. João Vitor também quer compartilhar ou não? Ok. O que você gostaria de saber sobre os sites de pesquisas da internet? O que vocês gostariam de saber sobre os sites de pesquisas da internet? Elabore uma pergunta sobre isso. Quem não fez ainda essas atividades devem ser respondidas no caderno de português, tá, pessoal? Coloca a página lá. O que vocês gostariam de saber? Fala, Davi Zanon. Se as reportagens são reais. Se as reportagens são reais, são verdadeiras, né? Mais alguém quer perguntar? Eu. Fala, tá. O que você gostaria de saber sobre esses sites? Gostaria de saber quais sites são confiáveis. Quais sites são confiáveis, né? Muito bem. Acompanhe a leitura do texto a seguir com o professor. Depois faça uma leitura silenciosa e anote os pontos que irão ajudá-lo na discussão, hein? Vamos pensar aí. Será que esse site aí, ó, Wikipédia, é um site confiável? Será que dá para acreditar em tudo que tá lá? Oi? Vamos falar? Pode, fala, Breno. Sim, porque no texto fala que quem... Olha só, primeiro nós vamos ler e depois nós vamos discutir sobre isso, tá? Então vamos lá, ó. Não, assim como não dá para confiar 100% em nenhuma fonte única de pesquisa. Aí tem a data de publicação, tá vendo? Não. Assim como não dá para confiar 100% em nenhuma fonte única de pesquisa, mas isso não quer dizer que o Wikipédia não seja um bom ponto de partida. Existe um bom motivo para que 7,8 milhões de internautas acessem todos os dias a Wikipédia. Já é uma grande referência, afirma a professora Elizabeth Sades Correia, da Escola de Comunicação de Arte da UFS. A maior enciclopédia da web surgiu em 2001. Seu nome vem do WikiWiki, termo havaiano para veloz. Em setembro, tinha 8,2 milhões de artigos, que somava 1,45 bilhões de palavras em 253 línguas.
Como é possível que uma enciclopédia escrita e editada por leigos voluntários funcione? A Wikipédia dá certo porque tem uma hierarquia definida e regras claras de conduta. O vandalismo é corrigido com rapidez, responde Fernanda Viegas, pesquisadora do Instituto de Tecnologia de Massachusetts. Tente apagar um verbete e em minutos um editor informado por e-mail terá resgatado a versão anterior. Mas ainda há furos. No início deste ano, veio à tona um esquema de sabotagem e ultrapropaganda, autopropaganda na enciclopédia. Para evitar coisas assim, medidas extremas estão sendo estudadas. Wikipédia alemã, por exemplo, deve limitar a edição a colaboradores pré-selecionados. Aí nós temos as perguntas aí, ó. Número 6. Agora a turma irá realizar uma discussão com base no tema sugerido e nas informações que adquiriram com a leitura do texto. Converse com os colegas e a professora. Tá, vocês acham que esse texto que tá aí, publicado no livro de português, é um texto verdadeiro? Sim. Quem acha que é verdadeiro? Manda aí um joinha. Será que é um texto verdadeiro? Será que dá para confiar nesse texto? Isso, sim. Claro que dá para confiar, né? Sim. Se o texto foi publicado num livro de português, para ser lido por outras pessoas, é um texto confiável, sim. Yeah. A reportagem então, que você acabou de ler apresenta informações confiáveis? Sim, tá? Apresenta informações confiáveis, sim, tá? Por quê? É um texto revisado pelos editores do livro, por quem fez o livro, né? Organizou o livro. Então, dá para confiar, sim. Também porque a pessoa entrevistou várias pessoas importantes na área. Entrevistou várias pessoas importantes. Fala da questão da segurança do site também, né, Davi? Podemos confiar em todas as fontes disponíveis na internet ao fazer uma pesquisa? Por quê? Não, porque nem todas são confiáveis. Vamos aos poucos. Deixa eu ouvir o João Vitor. Porque nem todas são confiáveis. Vamos ouvir o João Vitor agora. Não, pois há coisas falsas. Sim, há informações falsas. Fiorella. Não, porque nem todas são verdadeiras. Não, porque nem todas as informações são verdadeiras, né? Otávio. Ô tio, eu coloquei a mesma coisa da Fiorella, mas só que em vez de verdadeiras, são... eu coloquei confiáveis. Confiáveis. Clara, quer falar? Claro, não. Tio. Oi. Vai, Davi. A mesma coisa que o João Vitor. Ah, tá. Breno. O que, que você colocou aí, Breno? Não, porque em alguns sites podem ter informações falsas. Porque alguns sites podem ter informações falsas. Isso aí. Então não dá para confiar em tudo que a gente lê na internet, né, João Amaral? Oi? Não, pois alguns sites são mentirosos. São eles mentem. Apresentam informações falsas. Então, pessoal, essas aí são as atividades que a Tia Dulce enviou lá no Alunos Book, tá? Essas atividades têm que ser respondidas no caderno. Então, coloca aí, ó, atividade 4 e atividade 6. É para ser respondida no caderno, tá? Vamos voltar agora lá na página 104 do livro de português. Tia, já fui na página. Ok. Essa atividade aí, a Tia Dulce passou semana passada. Todo mundo lembra dessa atividade da página 104? Alguém aí realizou o desenho, pessoal? Eu! Eu sim. Eu acho que eu já mandei. Eu sim, eu acho que eu já mandei. Tia, eu já, mas eu não mandei. Eu vou ver se eu acho aqui ele. Tá. Tia, deixa eu ver se eu acho. Achei! Tia, você viu o meu? Tia, você viu o meu? Vi. Olha só, eu vi a sua foto e a sua foto com a turminha do conhecimento e a sua redação. Você já me enviou essa foto desse desenho?
Eu tia, acho que eu... sim, eu não lembro. Eu não lembro de ter visto o seu. Tia, Breno, eu fiz. Ah, Breno. Aproxima um pouquinho mais, Breno. Ok. Deixa eu ver o do Davi. Ok. Mais alguém? Pode colar no caderno de português, tá? Coloca a data. Tia, eu não achei, mas eu lembro que eu fiz o Pau Brasil, a bandeira do Brasil e o Cristo Redentor. Isso. Pode fazer esse desenho também direto no caderno de português, tá? Quem não fez ainda, quem quiser colar uma folha, né? Recortar do tamanho do... folha de caderno aí, colar, pode. Cristo Redentor e Estado do Maracanã. Olha aqui, ó, do Heitor. Ficou muito bom, hein? Pode pintar, tá, pessoal, o desenho. Não tem problema, pode pintar. Heitor, mostra aí. Eu não vi. Mostra de novo aí, Heitor, pros amigos. É uma bandeira do Brasil, né? Você achou o céu? Usou régua, né, Heitor? Claro. Pode usar régua. Otávio, você achou o seu desenho? Vou tentar achar. Tá, e aí? Não, não tem problema não. Na próxima aula você me mostra. Eu pedi, quem não estava na aula passada, era para fazer um desenho, igual a Tassila da Amaral fez aí, e representar os elementos, né, da nossa cultura. Igual aí, ó, o Heitor usou a bandeira do Brasil. O Davi e o Breno desenharam alguns elementos que nos faz lembrar de alguns locais, né? Ô, tia! Oi? Ô, tia, eu pesquisei imagens do Cristo Redentor e do Estádio do Maracanã juntos. Aí apareceu um monte de foto. Redentor e Estádio do Maracanã, mas só que sem colagem. Eles usam você... de janeiro. Davi pesquisou o quê, Davi, para fazer o seu desenho? Eu não pesquisei, eu só desenhei o que eu lembrava. Ah, tia, muito bom. Eu fiz a mesma Otávio, coisa que quer falar do seu desenho, Otávio? Tia. Tá bom, eu fiz umas árvores, aí eu botei as aves que tem no Brasil, tipo cano. Sei lá. Ok. Olha só, vou orientar vocês quanto à atividade. Pesquisei negócio do Estado do Maracanã. Antes eu tinha pesquisado isso, mas depois eu pesquisei o que você dentro. Ok. Eu vou orientar vocês quanto à atividade de amanhã. Olha só, tia Dulce, amanhã no Alunos Book vai ter uma atividade que a tia Gigi, não tem a tia Gigi do Espaço Interativo? Preparou. Ela tá preparando umas atividades bem legais, né? Alguém aí já fez o peixe da outra história? Eu. Ah, eu não fiz. A dobradura. Fiz. É muito legal. Cadê, Davi? Mostra. Tia, tem que fazer? Eu esqueci. Claro. Eu recebi eu fiz, várias tia. Fotos. Mas o meu amassou. Eu fiz outro. Meus irmãos amassaram. Mas eu sei fazer agora. Quer ver, ó. O Davi vai mostrar o dele. Eu achar o meu? Né? Você achar, né, Davi? Se não achar, não tem problema não, Davi. Ei. Ah, achou. Mostra aí pros amigos como que ficou. Ah, ela fica toda orgulhosa. Eu falo com ela, ó. Olha que legal, pessoal, o peixinho. Foi a tia Gigi que ensinou, né, na aula do Espaço Interativo. E ela preparou uma história muito legal para a aula de amanhã, tá? Então, amanhã, a aula de português lá do Alunos Book é apreciar uma história que a tia Gigi vai contar. E a tia Dulce enviou em anexo uma atividade que é para ser feita em cima da história. Então, vocês vão ilustrar a história, fazer um desenho. A tia se mandou hoje. Relação com a história, tá? Se mandou hoje. Já, é já verdade. História, né, Davi? Eu já fiz, Davi. Ah, quem já fez, melhor ainda. Porque tia Dulce posta, mas coloca a data, tava com data de amanhã, não é isso? Sim. Ah. Tem a noite. Ok. E aí, pessoal, na semana que vem, na quinta-feira da semana que vem, nós vamos compartilhar esse desenho, tá? O desenho tem que ter alguma relação com a história, tá bom? Tá. Pia. Já tô finalizando, tá? Ó, essas são as orientações, isso. Essas são as orientações que a tia Dulce tinha para aula de português. Amanhã nós vamos conversar sobre uma atividade que eu vou passar no livro de português também, tá? Então, amanhã já prepara caderno, livro, bolsinha, deixa eu ver. Deixa eu finalizar aqui, voltar para a tela grande. Ó, beijo.
Tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau, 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 deixa eu escutar o Breno. Fala, Breno. Não era esse, é que a impressora do meu pai não estava funcionando até ontem. Aí vocês mandaram para eu imprimir. Eu não estava conseguindo. O papai acabou de conseguir imprimir a folha. Ah, tá. Ok. Tchau, tchau, pessoal. Tchau! Tchau! Tchau, tchau, tchau.